Senhor Jesus Cristo, luz do mundo e guia das almas que buscam a verdade, neste momento de oração, eu me coloco diante de Ti com o coração aberto e silencioso. Em meio a tantas vozes, tantas opiniões, tantas distrações que tentam nos afastar do essencial, eu quero aprender contigo, Senhor, o dom da obediência, essa virtude tão esquecida, mas que é o segredo da paz interior. Obediência não é servidão, não é medo, não é renúncia da própria dignidade. Obediência é amor maduro, é confiança profunda, é entrega total ao teu querer. E hoje, Jesus, eu quero aprender esse caminho guiado pela sabedoria de São Bento, pai da vida monástica, homem do silêncio, discípulo fiel da tua vontade. São Bento compreendeu, desde cedo, que a obediência é o fio de ouro que liga a alma ao coração de Deus. Ele não buscou glórias humanas, não desejou aplausos, não quis ser compreendido por todos. Ele quis apenas te obedecer, Senhor, mesmo quando ninguém entendia. E é isso que hoje pedimos. Nós que vivemos em um mundo onde cada um quer ser ouvido, onde poucos desejam escutar. Concede-nos a graça de ouvir, de silenciar o ego, de escutar tua voz na consciência e de obedecer mesmo quando custa. Senhor, quantas vezes a desobediência nasceu em nós por orgulho disfarçado de liberdade. Queríamos fazer do nosso jeito, decidir por nós mesmos, e esquecemos que o teu jeito é sempre o melhor caminho. Tu que foste obediente até a morte e morte de cruz, ensina-nos o valor da obediência que redime, a obediência que cura, que purifica o coração e que transforma a alma em instrumento dócil nas tuas mãos. São Bento, mestre da obediência, ensina-nos o silêncio interior. No teu mosteiro, a obediência não era peso, mas caminho de liberdade. Cada monge aprendia que obedecer é confiar, e confiar é amar. Ajuda-nos, Santo Pai Bento, a obedecer à voz de Deus que fala na palavra, que ressoa na igreja, que se revela na providência de cada dia. Quando o Papa fala, quando a igreja ensina, quando o Espírito inspira, que o nosso coração não se feche em orgulho, mas se abra em docilidade, como Maria que disse: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria é o espelho da obediência perfeita. Ela não buscou títulos, não buscou ser chamada corredentora, porque sabia que só há um Redentor. Mas nela, tudo cooperou com a redenção, porque tudo nela foi obediência. Senhor, que aprendamos com Maria e com São Bento a obedecer com amor, a obedecer sem entender, a obedecer confiando. Dá-nos, Senhor, discernimento. Discernir o que vem de Ti e o que vem do nosso orgulho. Discernir quando a obediência é virtude e quando é fuga. Discernir quando o silêncio é fé e quando é omissão. Discernir, sobretudo, a Tua voz no meio do barulho do mundo. São Bento nos ensina. O primeiro grau de humildade é obedecer sem demora. Quantas vezes adiamos a vontade de Deus, esperando entender tudo antes de agir? Mas Tu nos chamas, Senhor, a confiar mais do que compreender. Senhor Jesus, quando o Papa fala com humildade, lembrando-nos que Maria é mãe e serva, não para diminuir sua glória, mas para exaltar a Tua, ensina-nos a reconhecer nessa palavra a sabedoria que vem do alto. Obediência é reconhecer que a igreja não é feita para seguir nossos desejos, mas para guardar Tua verdade. E São Bento sabia disso, porque em cada regra, em cada palavra, ele buscava o equilíbrio entre firmeza e amor. Senhor, hoje queremos Te pedir, cura em nós toda rebeldia interior. A rebeldia que nos faz duvidar da Tua igreja, que nos faz questionar a fé, que nos faz resistir à Tua vontade. Dá-nos a obediência dos santos, que confiam mesmo na escuridão, que permanecem fiéis mesmo na confusão. Que a voz do Papa, que a palavra da Igreja, que a tradição viva do Evangelho encontrem em nós corações dóceis, não por medo, mas por amor. São Bento,
Quando o mal se aproximava de ti, a obediência à voz de Deus te protegia. Quando a inveja, o veneno e a confusão tentavam te destruir, tua alma permanecia firme, porque estava ancorada na obediência da fé. Ensina-nos essa força interior, essa serenidade dos que confiam, essa paz dos que se abandonam à vontade divina. E se algum dia formos tentados a julgar, a duvidar, a resistir à verdade, faz-nos recordar que a obediência é o caminho que conduz à luz. Senhor Jesus, dá-nos um coração como o de São Bento, prudente, disciplinado, cheio de discernimento. Que saibamos ouvir mais e falar menos, rezar mais e reclamar menos, servir mais e exigir menos. Que aprendamos que a verdadeira liberdade nasce da obediência. Pois quem obedece por amor nunca é escravo, é livre, porque caminha na verdade. Senhor, neste primeiro dia de meditação, diante da imagem de São Bento, eu te consagro minha vontade. Toma meus planos, meus sonhos, meus medos e incertezas e ensina-me a obedecer como tu obedeceste. Quando a cruz pesar, que eu me lembre de que foste obediente até o fim. Quando o mundo gritar por autonomia, que eu busque a tua vontade. Quando o orgulho quiser dominar, que eu me ajoelhe diante da tua cruz e repita com o coração sincero: Senhor, não se faça a minha vontade, mas a tua. São Bento, protege-me contra o espírito da desobediência, contra a rebeldia que destrói a paz, contra o orgulho que se disfarça de sabedoria. Que eu possa viver a humildade como chave do discernimento. E se algum dia eu me confundir, que tua intercessão me leve de volta ao caminho da luz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Compartilhe esta oração com fé e permita que São Bento conduza também outras almas ao caminho da obediência e da luz divina. Senhor Jesus Cristo, tu que falas no íntimo do coração, que revelas os segredos da alma no silêncio e conduzes com ternura os que te buscam, hoje queremos aprender o dom do discernimento. Em tempos de confusão e de tantas vozes contraditórias, o discernimento é a lâmpada que nos impede de tropeçar no escuro. Ele é o olhar limpo da alma, que mesmo entre sombras, reconhece a tua presença e a tua vontade. Senhor, muitas vezes pedimos respostas imediatas, sinais grandiosos, certezas visíveis. Mas tu, que és o mestre do silêncio, preferes falar na calma, no recolhimento e na oração fiel. Por isso, ensina-nos a silenciar, a escutar e a compreender. O discernimento nasce da obediência e do silêncio, duas virtudes que o mundo despreza, mas que São Bento viveu com amor profundo. São Bento compreendeu que discernir é ver com os olhos da fé e não com os olhos da carne. Ele sabia que o inimigo da alma também sussurra, também fala, também se disfarça de luz. Por isso, ele ensinava seus monges a distinguir entre o que vem de Deus e o que nasce do ego, entre o que liberta e o que escraviza. O discernimento, para São Bento, era o escudo da alma e o farol da vida interior. Quantas vezes, Senhor, confundimos nossas vontades com a tua voz? Quantas vezes justificamos nossos desejos chamando-os de inspirações divinas? E quando os frutos não vêm, culpamos o destino, a igreja ou até o Senhor, sem perceber que fomos guiados por nossos próprios impulsos. Ensina-nos, Senhor, a discernir com humildade, a testar os espíritos, como diz a tua palavra, e a buscar sempre a paz interior como sinal da tua presença. O discernimento verdadeiro não se impõe, ele se revela no tempo certo. Ele é discreto, paciente e sereno, como a sabedoria dos santos. São Bento ensinava que o discernimento não se alcança pela inteligência, mas pela pureza do coração. A mente pode enganar-se, o coração obediente não. Por isso, ele dizia que o monge deveria guardar o silêncio, observar, rezar e agir somente quando o espírito confirmasse.
Senhor Jesus, dá-nos essa mesma prudência espiritual. Não queremos ser guiados pela emoção, nem pela pressa, nem pelo medo. Queremos ser guiados pela Tua luz, pela Tua palavra e pela Tua paz. Fala-nos na calma das horas, nos momentos simples, nas situações pequenas. Que saibamos perceber Tua vontade não apenas nas grandes decisões, mas também nas escolhas diárias, nos gestos escondidos, nas atitudes silenciosas que moldam a alma. Discernir é, antes de tudo, reconhecer que tudo o que vem de Ti gera paz, ainda que custe. O inimigo, ao contrário, gera inquietação, mesmo quando promete prazer. São Bento sabia disso. Ele via nas tentações e nas provações uma oportunidade de discernir o que é divino e o que é humano. A cada ataque do mal, sua resposta era oração e silêncio. A cada dúvida, ele dobrava os joelhos. A cada calúnia, ele respondia com fé. E assim, foi se tornando invencível, não pela força, mas pela sabedoria que nasce da comunhão contigo. Senhor, dá-nos o silêncio interior. O mundo fala demais, grita demais, discute demais. Estamos cheios de palavras, mas vazios de escuta. Queremos aprender com São Bento a calar o ruído da alma, para ouvir o sussurro da Tua voz. No silêncio, discernimos a verdade. No silêncio, descobrimos o que realmente importa. O silêncio não é ausência, é presença. É no silêncio que o Espírito fala e revela os caminhos do amor. Maria, mãe do discernimento, ensina-nos a guardar todas as coisas no coração, como Tu guardavas as palavras do Teu Filho. Tu não questionavas com orgulho, mas meditavas com humildade. Em cada dúvida, esperavas. Em cada angústia, confiavas. Teu coração era um mosteiro interior, onde o Espírito Santo habitava em paz. Ajuda-nos, Mãe Santíssima, a discernir com amor e mansidão, sem julgamento, sem pressa, sem vaidade. Senhor, quando a confusão espiritual nos cercar, quando o medo nos paralisar, quando o barulho do mundo tentar abafar Tua voz, que nos lembremos de São Bento. Ele discernia com serenidade, porque tinha raízes profundas na oração e na obediência. Ele sabia que a vontade de Deus nunca contradiz a palavra de Deus e que o Espírito Santo não conduz pela desordem, mas pela paz. Quantas vezes queremos que o Senhor confirme os nossos planos, quando, na verdade, o Senhor deseja mudar o nosso coração? O discernimento não é um meio de conseguir o que queremos, mas de compreender o que Deus quer. É aprender a dizer sim, mesmo quando não entendemos o porquê. É confiar que cada demora, cada obstáculo e cada porta fechada também fazem parte da Tua resposta. Senhor Jesus, dá-nos olhos espirituais para ver além do aparente. Que saibamos reconhecer a Tua voz mesmo nas palavras humanas, a Tua vontade mesmo nas provações, a Tua direção mesmo nas pausas da vida. Dá-nos a fé dos que caminham na escuridão, confiando apenas na Tua luz. São Bento, mestre da sabedoria espiritual, ensina-nos a discernir antes de agir, a rezar antes de decidir, a calar antes de julgar. Que o Espírito Santo seja o nosso conselheiro, que a palavra de Deus seja o nosso mapa e que a cruz de Cristo seja o nosso norte. Livra-nos das ilusões disfarçadas de luz, dos conselhos que agradam, mas desviam, das vozes que prometem poder e glória, mas afastam da humildade. Senhor, que o discernimento espiritual se torne um estilo de vida. Que cada decisão seja um ato de escuta, que cada passo seja um eco da Tua vontade. Ensina-nos a buscar a confirmação da Tua paz, pois onde há inquietação, não há Tua voz. E quando estivermos diante de dúvidas, que possamos repetir as palavras de Samuel. Fala, Senhor, Teu servo escuta. O discernimento é o guardião da alma. Sem ele caminhamos às cegas, com ele andamos na luz. E essa luz não é ruído, é serenidade. São Bento sabia disso quando se retirou para as montanhas, fugindo da confusão do mundo. Na solidão, ele ouviu o que o mundo não conseguia dizer.
No silêncio, descobriu o sentido da vida. E no recolhimento, encontrou o próprio Deus. Senhor, ajuda-nos a amar o silêncio, não o silêncio vazio, mas o silêncio pleno da Tua presença. Que possamos, como São Bento, transformar o nosso coração em um mosteiro interior, onde cada pensamento seja uma prece, cada gesto um ato de amor e cada respiração um sim à Tua vontade. Quando o Papa nos recorda que Maria é a serva e não a corredentora, ensina-nos que discernir também é saber colocar as coisas em seu devido lugar. Maria não quis o centro, quis servir. E o discernimento nos leva a isso, a compreender o nosso lugar no plano divino e a aceitar com alegria o papel que nos foi confiado. Senhor, dá-nos discernimento para não cair nas tentações sutis do orgulho espiritual, nas falsas revelações, nos falsos profetas, nas ilusões de poder e fama. Ensina-nos a buscar apenas a Tua vontade, mesmo que seja simples, mesmo que seja escondida. São Bento não buscou aplausos, buscou o essencial. E por isso, sua vida se tornou uma luz para o mundo. Discernir é amar a verdade mais do que as próprias opiniões. É querer o céu mais do que a razão. É preferir a vontade de Deus à nossa vontade. Que essa sabedoria cresça em nós dia após dia. Que diante de cada dúvida possamos dizer: Senhor, mostra-me o Teu caminho. Jesus, que eu saiba discernir quando falar e quando calar, quando agir e quando esperar, quando corrigir e quando perdoar. Que eu saiba discernir entre o que parece bom e o que é verdadeiramente santo. Que eu saiba discernir entre a voz do mundo e a voz da Tua graça. São Bento ora por nós. Ensina-nos que o discernimento não é um dom raro, mas fruto da obediência e da oração constante. Que saibamos vigiar nossos pensamentos, nossas intenções e nossas emoções, pois é no coração que nascem as escolhas que moldam o destino. Senhor, que o Teu Espírito Santo seja o mestre interior que nos conduz. Que Ele nos revele o que precisamos abandonar, o que devemos abraçar e o que devemos esperar com paciência. Ensina-nos que nem toda demora é negativa e nem toda pressa vem de Ti. E quando o silêncio parecer vazio, quando não entendermos os Teus caminhos, que tenhamos fé suficiente para continuar caminhando. Pois o discernimento não é um mapa exato. É uma luz que se acende passo a passo. Quem confia, caminha. Quem obedece, avança. Quem silencia, escuta. Senhor, hoje Te consagramos nossa mente, nosso coração e nossa vontade. Que em tudo o que fizermos, pensarmos e desejarmos, possamos discernir a Tua presença. Que nenhuma palavra saia dos nossos lábios sem que passe pelo filtro da Tua sabedoria. Que nenhum passo seja dado sem que a Tua paz o confirme. E se em algum momento nos perdermos, que São Bento nos tome pela mão e nos leve de volta ao caminho do discernimento e da obediência. Que o Teu Espírito ilumine nossas sombras e transforme nossas dúvidas em oração. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Compartilhe esta oração com fé e permita que São Bento ensine também outras almas a discernir com o coração, no silêncio onde Deus revela a sua vontade.